Estamos no Museu de Aveiro, onde viemos para conversar com o Sr. Manuel da Costa Freitas, que até há pouco tempo e durante cerca de 40 anos foi o único guarda do museu e seu cicerone. Ele está neste momento a dar explicações a um grupo de estudantes. Nós vamos pedir-lhe desculpa e pedir que converse alguns minutos connosco. Sr. Manuel da Costa Freitas, eu peço desculpa de interromper o seu trabalho, mas a televisão gostaria de conversar um pouco com o Sr. Freitas sobre a sua atividade neste Museu de Aveiro. Se quisesse ter a bondade de se aproximar um pouco mais. O Sr. Manuel da Costa Freitas não é conhecido por este nome em Aveiro. Não, não, mas sou mais conhecido por Onecas do Museu. E há quanto tempo é que está neste museu? Eu estou com 50 anos e vim para aqui, tinha 3 meses de idade, praticamente que nasci aqui dentro. Mas então porquê é que veio para cá com 3 meses de idade? Este lugar daqui, assim, como empregado do Museu de Aveiro, já vem de pais para filhos. Primeiro foi meu avô, depois foi meu pai e agora sou eu. Não conheceu outra profissão? Não, tive a profissão de entalhador e carpinteiro. E tem-lhe servido essa profissão também para a atividade do museu? Sim, para a atividade do museu tenho tido essa profissão e fora dos serviços extraordinários, fora dos serviços normais do museu. Ajuda a servir à mesa e estando indicado até como chefe de mesa. O senhor agora foi elevado à categoria de... De restaurador. Quer dizer que vai ter um ajudante? Sim, possivelmente que eu esse é o meu maior desejo, porque assim melhoram mesmo os serviços do próprio museu. Este... É que os turistas têm um grande benefício, porque se escusam-se chegar aqui à porta, ficarem aborrecidos para encontrar a porta fechada, em que vão-se até embora completamente aborrecidos. Este museu é grande? Grandiosíssimo. Em área, talvez seja o segundo museu do país. Quanto tempo é que demora cada visita? Conforme a disposição do próprio visitante. Umas vezes demora 3 horas e não chega a visitá-lo, outras vezes mais, em que dá origem que as voltem segunda vez cá e terceira vez até. São muitos os visitantes deste museu? Depende conforme os dias festivos. Por exemplo, o ano passado, devido à Festa Santa Joana e ao Congresso dos Bombeiros, passou dos 30 mil visitantes. O senhor Freitas tem alguma predileção por algum setor deste museu? Sim, quase todos os objetos expostos neste museu consideram-se como pessoas de família, assim se pode dizer. Mas o grande obra monumental para mim é o túmulo da Princesa Santa Joana e a própria igreja. Então vamos deixar algumas imagens com os nossos espectadores. Vamos agradecer-lhe os momentos que nos dispensou e pedir-lhe desculpa por termos roubado o seu trabalho.